Está falando o quê? Lá em Filipenses. Qual que é o sinal de Filipenses? Aqui, ó. Filipe, por quê que é esse sinal? Vocês sabem? Por quê que o sinal de Filipenses é assim? Ninguém? Por quê, gente? Esse é o nome ou é uma cidade? É o nome ou é uma cidade? Ó, eu vou explicar. Filipos é a cidade, né? Lá na Europa, certo? Então, tem Israel aqui e ali, né? Itália. E um pouquinho mais ali fica Filipos. Então, Paulo, ele viajou, a segunda viagem dele foi para lá. Então, pensa, né? Ele viajou, fez todo o trajeto e foi para Filipos. E aqui do lado está a Itália, né? E ali fica a Europa. Aqui fica a África, certo? Vocês conseguiram entender? Então, Paulo foi para lá 3 vezes. E ele mandava sempre cartas. E quem que escreveu ali foi Paulo. Né? Ele estava na prisão. E ele pregava assim mesmo. Ele pregava, era preso, ele ia lá e fazia de novo, ele escrevia cartas e mandava. Mas ali, ó, em Filipenses, é a pessoa que nasceu na cidade de Filipos, certo? Mas Paulo, ele tinha muita coragem. Ele estava lá pregando, ah, não pode? Eu vou preso, né? Eu vou parar de pregar? Pode parar? Não! Ele continuava, ele era preso, Deus estava com ele ficava lá feliz na prisão, pegava a carta, escrevia e mandava para os lugares, porque as pessoas ali ficavam preocupadas, né, com a região ali que ele estava, ele ia lá, escrevia as cartas e mandava, as pessoas liam, ah, tá, ai, eles ficavam felizes por receber notícia dele, né? Então, por isso, ó, Filipenses, porque era um prazer, ó. Então, era uma alegria. Então, sinal de Filipenses. Então, vou explicar para vocês ali. É claro, irmãos, que eu não penso que já consegui isso. Porém, uma coisa eu faço. Esqueço aquilo que fica para trás, né? Eu esqueço. E avanço para o que está na minha frente. É como se eu estivesse correndo, né? Você está pensando, ah, ficar pensando nas coisas que estão atrás? Não, pensar nas coisas que estão na sua frente. Né? E corro direto para a linha de chegada que é Jesus, né? Vocês conseguiram entender? Ok? Então, agora sim. Got a good enough start. Bolt was a bit slow to begin. He's got some work to do. Gatlin's in front. Bolt stretching out now. He's coming after him. Bolt got it up and going very quickly. He picks off Lemaitre. He picks off Martina. Straightens up a long way in front. The big man running well alongside. This is a moment in time. A moment in sporting time that we will never forget. Is it a leap? É diferente, né? Então, as pessoas têm ali, né, para acertar o alvo, corrida, basquete, é tantas coisas diferentes, não é verdade? Mas a história dele, vocês lembram? Vocês conhecem a história dele? Como ele cresceu? Quem conhece a história dele, do Usain Bolt? Ninguém? Alguém conhece a história dele? Me falaram, né? Eu achei bonita a história dele. Quando ele era criança, eles brincavam de fazer corrida, né? Eles davam, acho que alguma comida, alguma coisa assim. Se ganhasse, ia ganhar aquela comida. Daí eles falavam, você vai, né? Então a família dele era muito pobre, sempre passando necessidades, não tinha o que comer. Ah, eu vou correr? Ah, então tá, eu vou correr. E ele conseguia correr e ganhava sempre. E daí eles davam essa comida pra ele. E ele ajudava a família assim, né? Ele, ah, não, eu preciso correr mais. E ele começou a fazer isso e vencia, vencia sempre, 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 né? E ele começou a praticar aquilo, praticar, praticar, e foi crescendo. E isso que foi acontecendo. E lá na África, eles viam ele treinando, e ele sempre ganhava, sempre ganhava.
Aí ele começou ali nas competições e sempre ganhando, né? Então olha que história legal, né? Me explicaram, só, eu não sei ao certo, mas é mais ou menos isso, tá? Né? Vocês viram ali ele fazendo assim, ó? Porque era um alvo também, né? Querendo ou não, era um alvo que ele queria atingir. Olha lá, ó. 3 medalhas de ouro. Vocês viram ali? Porque ele ganhou as 3 vezes. Mas antes disso, ele treinou por último. É fácil ou é difícil? É muito difícil. Ele sofre ali para fazer os treinos, não é verdade? Agora é só uma comparação, tá? É como se Jesus desse uma cruz para você carregar. Para você, como se tivesse um treinamento, né? Olha lá, ó, e carregando a cruz. Né? Às vezes você para ali e começa. Ai, dá um tempo, né? E começa a reclamar. Ai, desculpa, né? Eu tô cansado. Olha lá, ele cortou um pedaço para ficar um pouco mais leve. Ai, agora ficou um pouquinho melhor, né? Vou carregar. Ah, mas eu ainda tô tão cansado. Olha, eu vou cortar só mais um pedacinho, só para ficar um pouquinho mais leve. O que, que isso quer dizer? Ai, desculpa, eu não tenho tempo. Ai, eu faltei. É, pois é, é porque não deu. É uma comparação, né? É como se a gente estivesse cortando ali as coisas, né? Olha lá, aí ficou, parece que ficou mais leve, né? Nossa, agora dá pra até correr se eu quiser. E todo mundo ali, aguentando, suportando a cruz, né? Aí chegou ali no lugar. Olha ali, ó. Todo mundo pegou a cruz e conseguiu atravessar ele. Olha lá. Aí ele coloca a cruz ali, ele vai pro céu, e mas Jesus está lá do outro lado, e a minha cruz não dá. Porque todo mundo ali suportou, aguentou, sofreu. O que que era o peso ali? A cruz é pesada, né? São as acusações, as provocações, né? Se ficar muito leve, muito fácil, vai ter isso, vai ter essas provocações, essas coisas, não vai ter, vai ser fácil de levar. Mas ali ele perdeu. Porque ele não tinha tempo, ele estava ocupado. Ele vai chegar cara a cara com Deus e falar, o que você fez? É, desculpa, é que eu estava ocupado. Você não evangelizou, você não fez nada. E os surdos ficaram perdidos. Né? E ficaram caindo ali no pecado. Por quê? Porque faltou a cruz ali. Faltou ensinar sobre Jesus. Ó, ele ficou triste. Né? Então, olha ali. Versículo. Né? Para vocês surdos, talvez seja um pouco difícil, né? Mas para ouvintes é fácil. Mas olha o que está em amarelo ali. Às vezes você vai olhar assim e não entende nada, não é verdade? Negue. O que, que é negue? Olha lá. A, si, mesmo. O que, que é isso? Ó. Vamos no português, na Bíblia que fala embaixo. É. Ó, português ali em amarelo de novo, ó. Que esqueça os seus próprios interesses. Não é mais fácil? Ficou mais claro, não é verdade? Então, ó, tem as duas versões ali. Né? Então, se esqueça dos seus próprios interesses. Né? As coisas que você gosta, né? Né? Então, não importa as coisas para mim, né? Eu tenho que desprezar isso, o meu sofrimento, eu não tenho que ficar pensando nisso. Eu tenho que lutar, eu tenho que batalhar. Né? Então, esquecer os meus próprios interesses. Então, a cruz era isso também. Então, você estava lá carregando, parece que é tão sofrido, né? Daí você pensa, ah, eu não quero sofrer. Ai, vou cortar um pedacinho. Ai, fica mais fácil. Ai, ó, sofrimento diminuiu, hein? Ai, tá mais leve. Ai,
Vou até andar. Ai, tô subindo só um pouquinho. Mas essa cruz tem que ser grande, ela tem que ser pesada mesmo, tem que ser sofrida para carregar. Você precisa confiar em Deus. Até o dia que você for para o céu, você vai dar vitória, e Deus vai olhar para você: olha, parabéns, você suportou a tua cruz, hein? E Jesus, foi leve ou foi pesado para ele? Nossa, para Jesus foi muito pesado. Jesus carregou aquela cruz, né? Foi crucificado ali, né? Nas mãos dos pés, e teve a coroa. Olha só, não é verdade? E vocês aí não estão querendo carregar a cruz de vocês? É só uma comparação, né? Mas Deus deu para cada um isso. Nossa, Deus morreu na cruz por mim. Deixa eu tentar sentir o que ele sentiu. Nossa, é muito. Não, eu quero ser igual a Jesus. Então, vou carregar a cruz dele dentro de mim. Vou evangelizar. Ter paciência, não é verdade? Então, olha lá, ó. Então, cuidado. Portanto, aquele que pensa que está de pé é melhor ter cuidado para não cair. As tentações que você tem de enfrentar são as mesmas que os outros enfrentam. Mas Deus cumpre as suas promessas e não deixará que vocês sofram tentações que vocês não têm forças para suportar. Quando uma tentação vier, Deus dará força para vocês para suportá-la, e assim vocês poderão sair dela. Né? Então ali está em português, né? Então ali está falando o quê? Às vezes eu fico pensando, ai, tá tão difícil, tão pesado. É só uma comparação, uma brincadeira, tá? Nossa, eu sou magrinho aqui, né? Ah, é fácil, eu sou magro. Ai, eu preciso praticar, fazer exercício. Então eu vou lá e pego ali. Não, vou. Ah, 10 quilos. Ah, acho que dá. Ah, eu sou magrinho, combina, né? Ah, igual eu, é, então eu vou pegar. Ah, peguei. Ah, consegui. Ah, facinho. 1, 2, 3. Ah, eu consigo, é fácil. Mas preciso o quê? Deitado, né? Fazer deitado também. Aí descansa e faz mais um pouco. 15 vezes. Né? De 15, 3 vezes. Aí amanhã, o que você vai fazer? O teu braço vai estar doendo, né? Você vai estar sensível. Por quê? Porque você ficou ali, né? Fazendo exercício, carregando aquele peso. Mas, né? Depois a dor vai passar. Aí você vai lá e faz de novo. E continua com os 10 quilos ali. Aí depois você vai falar: nossa, ai que levinho esse negócio aqui. Por quê? Parece que o teu braço já se acostumou com aquilo, né? Você já criou um certo book, digamos assim. Eles falaram: vou pôr mais um pouquinho. Vou pôr 20 agora. É, vou pôr 20. Vou lá pegar. Opa! Ai, é pesado. É, mas eu consigo. Ai, nossa, tá difícil. Não, eu vou conseguir. Faz exercício, pronto. No dia seguinte, vai estar doendo, né? Aí teu braço já vai acostumar. Aí você vai pegar os 20 quilos. Ah, que levinho isso aqui. Não, vou pôr mais aqui, meu braço já tá fortão, ó. Né? Será que aguenta 30? Ah, mas olha aqui, ó. Já tem 20 aqui, né? Então, vou fazer exercício. Esse eu acho que cresceu mais, ele tá mais forte. Acho que eu vou pôr 30, é, acho que dá. É, tá muito leve. Então, meu braço já é mais forte que aquilo ali. Aí ele põe lá, põe os 30, né? É, eu vou pegar. Vou pôr 40. Tenho 30 no braço, vou pôr 40. Ai, é, nossa, tô sofrido. Até ficar igual. Mas é assim, ó. Assim eles vão praticando. Até quando será? Até ficar com o braço gordo e forte, né? Conseguir levantar ali. Vocês viram nas Olimpíadas? Quantos quilos que eles levantam ali? Qual que é o peso? 500? 130, já pensou? 130 quilos.
Nossa, é muito difícil. É pesado, é sofrido. Isso é uma comparação com a gente também, né? Com as coisas que a gente deixa ser levado, né? A gente é fraco. O que que falta? O que que falta eu fazer como crente? Esqueceu? Ah, o diabo já tá aí, né? Se eu não orar, não ler a Bíblia, não fizer nada, ficar só em casa, ah, não vou na igreja, vou só de vez em quando. Você fica fraco, é fácil o diabo levar você para as coisas erradas. Né? É fácil você se desviar do caminho. Às vezes vem ali as coisas e diz, não, vou orar, Senhor, dá o teu espírito, e começa a ler a Bíblia e aguenta firme. É uma batalha contra o diabo, né? Isso faz com que a sua alma seja fortalecida. E às vezes o diabo também vai, fica naquela. Parece uma briga, né? Não pode deixar que ele seja maior que você. E Deus, ele está nos ajudando, não é verdade? Às vezes você está lá na batalha e fala, Deus, me ajuda, por favor. E ele vem lá, te ajuda a vencer aquilo. E nós somos crentes, é assim, não é? Então a nossa alma tem que estar em comunhão com o Espírito de Deus, porque as batalhas existem. Vocês entenderam? Aqui eu vou só explicar também. Vou perguntar uma coisa. Ó, o diabo está aqui, fazendo as tentações dele, né? Ou Deus? Deus vai estar tentando você também? Deus pode estar tentando a sua vida? Deus? Não, gente. Deus não está trazendo tentações para a sua vida, sim o diabo. Deus, às vezes, está te provando, né? Né? Às vezes algumas pessoas falam, poxa vida, mas por que o diabo fica me tentando? Ah, sai daqui, eu quero ficar em paz. Ah, quem que ele pensa que é? Né? O diabo está lá, fugado, né? Não é verdade? Vocês acham que é assim? Não. O diabo está trabalhando. Ele está lá, fazendo tentações para a sua vida, querendo te influenciar em certas coisas o tempo todo. Eu estou sofrendo tentação aqui, lá fora, né? Não é verdade? Isso acontece com você também? Então, gente, isso sempre vai acontecer. É assim, é uma guerra espiritual, né? Começou lá com Adão e Eva, que Deus falou, não comam dessa fruta, dessa árvore, vocês vão morrer, estou te avisando. Não, tá bom, não, a gente entendeu. E aonde que o diabo se escondeu? É? Aí depois o diabo falou, não, eu vou começar. Vou perguntar para vocês, o que o diabo usou? O tridente, será que é isso que ele usou? Né? Às vezes vocês olham, ah, eu vi na internet, tem um desenho que tem um chifrinho dele ali, e ele está segurando esse tridente para ficar tentando a nossa vida. É isso mesmo, ele ficou lá. É isso? É? Você viu mesmo? Como que foi? Se fosse só com o tridente, é fácil. Vai lá, cutuca você vai sentir, né? Mas não é assim. E ele tem esse chifrinho mesmo? É normal. Mas ele ia lá com aquela lábia dele, né? Com palavras doces. Ah, mas por quê? Que Deus falou pra gente não comer dessa árvore? Será que a gente vai morrer mesmo? Vocês vão morrer. É, Deus falou. Ah, mas ele falou que a gente pode comer de qualquer árvore. E o diabo, ah, é? Você acha que vai morrer? Claro que não. Mas olha, Deus, ele sabe que se você comer dessa fruta, tua mente vai se abrir, você vai ficar tão inteligente. É? Vocês vão ser iguais a Deus. Verdade. É, Deus sabe disso. Adão e Eva. Ah, é? Sério? Será? Ai, parece que, né, eles pegaram aquela fruta e comeram. Eva pegou, comeu, Adão comeu. E deles, parece que o espírito, né, foi cortado deles. Não. Parece que se apagou, não sei. Né? E eles começaram a sentir aflição e se perderam. E com isso veio o sofrimento. Então o diabo, ele é muito inteligente, né? Então, hoje é igual ou é diferente? É igual. É sempre, até hoje é sempre.
lado, né? Às vezes, né, tá lá atrás, em algum lugar, e fica lá, não, peraí, eu vou prender ali, vou colocando armadilhas em todos os lugares, né? Vou colocar. Aí a pessoa, venha, vamos pro mundo, vamos dançar, e a pessoa vem, cai naquele buraco, cai naquela armadilha, as pessoas estão caindo, as pessoas não estão vendo, vão se perdendo, né? E o Espírito de Deus não difícil. Então, se você crê em Jesus, você tem o Espírito em você, é como se fosse uma luz, né? E essa luz, ela tem que estar ali pra frente, te ajudando, te guiando. Opa, tem uma armadilha aqui, né? Não vou por aqui, não sou bobo, não. Ó, eu tô vendo, não, vou por aqui. Ah, aqui tem outra, não, opa. E vocês vão ver como tem armadilhas. É como se fosse esse alvo que eu falei para vocês. Às vezes a gente vai lá e erra o alvo. Mas não importa, você tem que praticar para você conseguir conquistar isso. Igual um caçador, né? O homem está lá na floresta, ele está entrando naquele mato, naquelas árvores, ele olha, opa, peraí, tem fio aqui. Que se ele vai ali, de repente é uma armadilha, alguma coisa, prende o pé dele, não é verdade? Então antes precisa ser praticada a coisa. Praticar o caminho, para onde você vai, porque o caminho ele é perigoso, não é verdade? Então esse versículo eu sempre guardo na minha mente, ele é muito importante. Eu já estou o quê? Crucificado com Cristo. Não sou eu, não. Mas o quê? É Cristo que vive em mim. É isso que está falando. Então Jesus ele está dentro de mim, uma cruz ali dentro. O eu, a carne, não existe. Olha ali. Então é como se fosse um duelo ali. Mas como? Né? É o duelo da carne com o espírito. Isso sempre vai existir. Eu tenho, né? Às vezes tem coisas assim da carne mesmo. Eu não posso. Eu preciso pensar no espírito, ficar firme. E aquela batalha é difícil. E a Bíblia mostra isso pra gente. Olha lá, a Bíblia mostra isso. Que a gente tem o espírito e que a gente tem a carne. Que um está contra o outro. Vou perguntar para vocês a carne, né? O que, que é a tua carne? Tem o espírito e tem a carne. Os dois estão juntos. Podem os dois estarem juntos? O espírito e a carne? Pode? Não? Não pode? Ah, o surdo me falou que a carne e o espírito não pode. Então tá, então eu vou tirar o espírito ali e fica ali. Não, não posso, porque eu quero só a carne. Eu quero as coisas da carne, tá? Dá pra você tirar o espírito? Deixar ele de lado ali? Mas você falou pra mim que não pode estar junto? Então como assim? Vocês estão entendendo? Surdos? Vocês estão me entendendo? Mas olha só, vou explicar pra vocês. Então Paulo, eu estava lendo ali, ele sabia disso. Ele escreveu as cartas, não é verdade? Coríntios, Romanos. E ele falava: não, já aceitei a Cristo, já estou batizado, já tenho o Espírito de Deus. Mas eu estou feliz ali, o Espírito está comigo, estou batizado, né? Ai, uma tentação ali, ai, outra, ai, estou me acusando daqui, dali, vem, me prende, eu estou sofrendo, né? E Paulo fala assim: nossa, mas por que eu estou sofrendo tanto? Como é que pode isso? Ô Jesus, como assim? Eu estou aqui sofrendo, você já me deu salvação, lembra? Que era para eu esquecer as coisas do passado, jogar coisas fora e correr pro alvo. Mas por que isso? Eu tô aqui preso, sofrendo. Poxa, eu quero paz. Calma. Olha lá. O Espírito de Deus fala assim: calma. Você tem os pais. Você tem pecado também. Né? Mas o Espírito tá junto com você. Eles estão separados? Olha só. Então, se eu tenho o Espírito e tenho a carne, eles estão juntos.
Mas o espírito e o pecado em união não dá. Eles ficam separados. Lembra que a Bíblia explica que tem o corpo, que tem a alma e que tem o espírito, certo? Mas o espírito, ele tem como se fosse uma divisão, né? Da alma e do espírito, fica separado. Então é difícil, por exemplo, o espírito ficar junto com os desejos da carne, por exemplo, né? Fica ali a cobiça. O espírito, ele parece que ele fala para você, não vai, não peque. Então o espírito está ali. Então os dois estão ali junto com você. Então tem a lei do pecado, da morte, e tem a lei do Espírito de Deus. Porque eu tenho pecado, lógico, né? Então às vezes eu faço ali coisas erradas, eu peco. Mas dentro de mim tem essas coisas. Então eu sou pastor, né? Você é crente, você é terra, pessoa do Neon, todo mundo tem pecado. Né? Eu sou fiel à minha esposa. Às vezes vem uma mulher, passa uma mulher bonita ali e a gente olha, nossa, que mulher, oh, meu Deus, ai, que vontade. Daí o Espírito fala, desculpa, opa, não, deixa eu olhar pra cá, não posso. São coisas da carne, parece que a carne quer mandar em mim, não, olha ali, isso acontece. E às vezes você tem que aguentar e suportar aquilo e olhar pra frente, né? Não, eu vou andar com o Espírito. É como se fosse um alvo pra você, entendeu? E isso não é fácil. Né? Quando você era do mundo, né? Você bebia, você fazia as coisas erradas, não é verdade? Você era um ex, né? Ex do mundo. Agora você se arrependeu, você mudou e largou essa vida. Você aceitou Jesus e o Espírito dele está em você. É fácil ou é difícil? Então o Espírito está ali. Não é fácil. O Espírito está em mim, mas o diabo ele está contra isso. E fica ali com as coisas, fica acusando e falando, e você vai sofrendo, né? Mas você tem que permanecer firme, seguir o alvo que é Jesus. E não é fácil. Então hoje, qualquer pessoa que é crente, pastor, às vezes se desvia da igreja, não é verdade? Isso acontece. Às vezes está casado, acontece alguma coisa, amante, e tanta coisa que vai acontecendo. Então, se a gente esquece de orar, você vai começar a ficar fraco e vai ficar fácil o diabo pegar a sua vida. Então, eu vou mostrar para vocês um desenho ali. Ó. Olha ali. Então, tem o eu, né? Lembra do versículo? Cristo que vive em mim, não mais eu. Então, tá ali o eu e a cruz. Por quê? Porque a cruz está em mim. Porque eu já fui salvo, já fui batizado. Se eu sou batizado, dá para continuar o eu ali? Estou perguntando. Olha aqui, ó. O meu coração, o eu, ele está aqui. A cruz não precisa. Ah, eu batizei. Dá para o eu continuar ali? Ah, eu sou famoso. Eu sei. Eu tenho orgulho, as pessoas me olham, eu sou, né? Isso é o eu, é o seu orgulho. Jesus vem, Espírito vem, o eu, mas ele não consegue entrar porque o eu está ali. E o Espírito ele é limpo, o eu ele é sujo. Então você fala, você é ruim, eu, peraí. Ai, Senhor, me perdoa, muda, eu quero mudar. Aí o que acontece? Você tira o eu, você aceita Jesus e a cruz dele vem morar em você. E isso se transforma, isso acaba, você é uma nova criatura. Né? E você tá lá. Mas o eu parece que vai vindo pertinho, né? Porque é carne, né? Ele vai chegando, e né, vai cobiçando aqui, você. Ai, que foi? Não, como é que pode? Mas eu já batizei. Não, isso são as provações que você vai ter. É assim. O diabo ele não para. Ele tá trabalhando. E você sim. Às vezes você fica parado, não pode. Você tem, que orar, né? Fazer jejum para conseguir vencer o inimigo. Né? Às vezes você fala em nome de Jesus, o diabo sai daqui. Por quê? Porque o diabo não gosta que fale em nome de Jesus. Então vocês precisam ter atenção. Então olha ali de novo. Isso é o eu. Egoísta, paixão, impureza,
inveja, orgulho, ira, idolatria, amante, mentira. Esse é o eu. Mas eu já falei. E eu tô aqui aconselhando vocês. Né? Desculpa, né? Porque pastor de sul e pastor de domingo é diferente. Então, pastor de sábado e domingo é diferente, por causa da cultura. Mas vocês, por favor, vocês precisam evitar. Às vezes a gente vai em outra igreja, né? Já aconteceu. Ai, o surdo fala, ai, eu posso ir pregar? Né? Eu já viajei, fui em vários lugares, eu sei de tudo, me chama. Tá certo assim? Ah, ei, pastor, eu quero pregar aqui, posso? Ele? Ou é Deus que chama? Gente, cuidado. Às vezes o senhor fala, por que que eu, né? Por que que você está me desprezando? Né? Fica aí. Isso é errado, não pode. Isso é você pensar no eu. Isso é egoísmo. Né? E às vezes o intérprete olha ali, né? Isso em outra igreja, isso acontece. Já falaram para mim? Isso não pode. Então, primeiro, o intérprete ou o pastor, né? Vão sentir, vão falar, olha, eu senti. Vai ser diferente. Eu, por exemplo, pastor Salomão, eu nunca falei, pastor Pascoal, eu quero ser pastor e eu quero esse salário, eu quero trabalhar aqui, tá bom? Eu posso falar assim? Posso? Pastor Pascoal vai olhar pra mim. Hã? Deus falou isso pra você? Não. Então, mas então por que você tá pedindo? Como que você tá fazendo isso? Não, tá certo. Então cuidado com orgulho. Olha ali, ó, isso é eu. Ah, eu quero pregar, eu quero fazer. Não. Esse eu você tem que colocar de lado. Olha lá. O que que tem ali? O que que significa espírito? Você sabe? Então ali é humildade, né? Você tá sempre quietinho, respeitando a Deus, né? Amor, carinho, alegria, paz. Paciência, olha lá, ó, tá falando? Paciência. Aí tu não tá nada disso, não. Espera, se tem problema, calma. Tem que batizar primeiro, né? Amadurecer. Ah, mas eu quero, eu preciso, é rápido, eu quero ser pastor, eu quero cantar, eu quero estar aqui, eu quero, rápido. Né? Igual criança, né? Ah, eu quero. E o pai, olha, para. Né? Não tenho agora dinheiro. Você tem que esperar. Você vai ficar falando, eu não vou te dar, não. Vai ficar de castigo. Ah, que coisa. E fica assim, quieto. Meu pai é um chato. Não é verdade? Criança é assim, né? A mente delas é assim. Mas tem gente adulta que é igual. Não, eu quero. Eu quero. Calma. Eu, passado. Eu nunca imaginei, ah, eu quero ser pastora da PIB. Não, Deus falava, vai ser missionário. Não, eu não, desculpa, é muito difícil, vou trabalhar aqui, vou fazer umas coisas. Eu era assim. Não, vai lá na PIB. Ai, meu Deus, tá bom. Pastor, o que eu tô fazendo? Deus tá falando pra mim. Né? Ele não para, esse povo já que tá falando pra mim. Como é que eu vou fazer? Vocês estão com salário? Como é que eu vou fazer? Né? Aí o pastor Pascoal tinha um grupo aqui no PIB e falaram assim, vou fazer uma reunião, vocês conhecem o pastor Salomão, como é que a gente tem? Ah, olha só, não, a gente aceita ele sim, ele pode vir aqui, pode pagar salário. Gente, eu tenho que receber, como que eu, né? E eu pensava, nossa, mas eles vão fazer assim, não, eu vou estudar, eu vou formar, né? Vou ser pastor, depois eu vou ter o salário. Eu pensava assim, não, na hora já eles fizeram assim, ó. Mas como assim? É? Mesmo? Por quê? Porque me conhecem, sabe? Eu sempre vim aqui na igreja, né? Ajudava na escola bíblica. E eles pensavam, nossa, mas isso é muito sério. Como que pode? E eles começaram a orar por mim. E eu comecei a ir em tantos lugares. Então já tem 300, tinha 300 surdos aqui.
Gente, eu só falei, o que você é, Fê? E eles foram me ensinando, e eu ia nos lugares e fazia isso também. Né? Agora parece que diminuiu o grupo, não sei porquê. Gente, eu sou uma pessoa simples. Deus falou pra mim primeiro. Ah, eu quero, né? Não. Cuidado, gente, com eu. Deus vai puxar a tua orelha. Tá? E não é fácil. Ser missionário é fácil? Não é fácil. É sofrido. Às vezes a gente vai, eu já fui em algum lugar e tem pessoas batendo no meu rosto e eu fiquei quieto. Já aconteceu isso. E eu suportei ele falar, tá vendo? Com paciência, né? A cruz tá ali, eu tenho que ter paciência. Eu fiquei triste, lógico, mas eu estava feliz porque eu estava com Jesus. Igual o Paulo, ele sofreu. Amém? E não é fácil, gente. Então, olha ali. Se o teu coração só tem eu, é o mais importante, parece que a cruz fica tão pequenininha, né? Não, mas eu já sei que é Jesus, já batizei, eu tenho Espírito, eu tenho a cruz ali pequenininha. O meu eu é maior, né? Não, você tem que tirar esse eu. Olha lá. Para que se torne assim, que o seu eu diminua. Por quê? Os pecados, né? Coisas do passado, traumas, vai tirando isso da tua vida, vai tirando, tirando, tirando. E o seu coração vai aumentando, aumentando, aumentando o quê? O que, que vai aumentando ali? Alegria, né? Aprendizado, felicidade, força, coragem, né? Alimentação diária da palavra de Deus, tanta coisa. E o Espírito vai enchendo, enchendo, enchendo o seu coração, olha lá. Olha, e vai aumentando e mais e mais e mais. E você vai ficar firme, você vai ficar forte. E o diabo vai falar, não, mas eu não consegui, não canta. E ele vai chamar ajuda. Vem me ajudar. E você tá firme, forte, né? E é da palavra, eles vão lá. Como? Ele é muito forte, ele tá cheio de espírito, ele crente, ele é firme, ele é humilde, ele não tem orgulho. E o diabo fica olhando assim, nossa, não é verdade, como é que pode isso? Não, vou tentar, vai, fica orgulhoso. E você, né, vai desprezando, porque você tem o escudo de Deus, né, que é a palavra dele. Ah, porque eu sou pastor, sou inteligente, eu viajo pelo Brasil, sou famoso, eu posso falar isso? Cuidado! Então alguns surdos já reclamaram. É, porque o pastor Salomão, por que você está viajando e eu nada? Como assim? Olha aqui o eu, o orgulho, né? O coração ali, né? Da cruz, ele precisa ser grande. E o seu eu precisa ser pequeno. Então cuidado. O diabo sabe disso. Então é melhor você ficar em silêncio. Ah, você não está viajando, viajando, viajando. Tudo bem. Né? Fica pensando nisso. Nossa, só vou viajar? Nossa, que bom! Isso mesmo, vou falar com ele. Nossa, Deus usa a vida dele, que ele vai pegar lá, cuida do avião. Né? Se você não ora e fica se reclamando, ele vai ver o avião cair no morro. E daí? Eu vou pro céu, daí tá bom. Mas você não era por mim, e daí? Né? E você, tá fazendo o quê? Vai, gente. Ah, mas eu só vou morrer, eu vou parar de pregar. Não, você sabe. Você é surdo, mas você é inteligente. Você sabe sim. Então vai, para de fofoca. Né? Ah, porque sua mãe é mal, porque sua mãe tem amante que traiu. Nossa, fala tanta coisa por mim. Gente, eu tenho cruz em mim. Aleluia. E eu vou ter face a face com Deus, gente. Amém? Então você precisa ter coragem. Paulo tinha coragem. E a gente olha a palavra ali e a gente precisa imitá-lo. A gente precisa fazer igual ele fez, ter coragem. Né? Pra você ser forte. Às vezes você fala, você é bom, você não sabe ler, você é fraco. Não, isso é mentira. Você acredita sim. Não é verdade? Alguns dizem que, ai, mas aquele que não sabe é tão fraco, pregação, manda domingo, fazer uma história prega mais profundo. Ah, é? Por quê? Parece que é orgulho isso, não é? Ai, a pessoa sabe sinais, entender coisa ali, ah, meu sinal tá ruim, tá ruim. Gente, desculpa.
Vou chamar essa pessoa aqui, vem aqui. Jucimar. Olha só. Eu amo essa garota. Ela é ótima. Ela é tão simples. Ela, né, casou, teve algum problema. E o marido desprezou e deixou ela. Mas eu olho ela, gente, eu amo essa pessoa. Por quê? Né, às vezes a pessoa olha assim, ah, oi, tudo bem, né? Me cumprimenta. Tudo bem. Tô feliz de estar aqui. Ah, desculpa, só um pouquinho. Vou conversar com outra pessoa e começar a desprezar. Por quê? Por preconceito? Às vezes sim. Gente, ela é humilde, né? As mãos dela, né? Ela tem problema ali, mas não tem problema. Você é feliz? Nossa, Jesus está em você, então não tem problema. Você é surda, não tem problema. Você é cadeirante? Não tem problema. O que é importante? A sua alma, ela dentro. E ela vai pro céu e ela vai ser linda, né? Tom. Não é verdade? Isso é sempre assim. E eu gosto de conversar com ela. Não posso desprezar. Por que isso, né? As pessoas têm preconceito. Por quê? Por causa do eu. Cuide do seu orgulho. Cuide do seu orgulho. Amém? Obrigada.